Olá meus amigos, sejam bem-vindos ao canal FJ Pé na Estrada. E hoje estarei fazendo o primeiro vídeo teste com a GoPro Hero 8 com microfone, aliás, sem microfone, com o som da própria GoPro. Então vamos lá. Aqui, não sei se dá para vocês ouvirem minha voz, que o suporte está em cima do capacete. Eu estou usando o modo amplo Full HD 60 FPS. Pode dizer o que você está achando, deixa o seu comentário.
aqui a gente está usando o som original da GoPro. Não estou usando microfone, nem estou com o adaptador de microfone dela. Esse vídeo também é um dos primeiros vídeos de uma série de outros vídeos que estarei fazendo para o canal e postando com mais frequência. Fazendo esse vídeo aqui diretamente da cidade de Fortaleza, aqui no estado do Ceará. Então, você que está assistindo aí, o que você está achando do som? Eu sei que não está tendo uma boa captação porque a câmera está em cima do capacete, como eu falei. Mas, pelo que eu pesquisei, a captação de áudio da GoPro Hero 8 ela é bem melhor do que as anteriores. Capta um áudio de uma boa qualidade. Claro que aqui o vento vai acabar atrapalhando um pouco, né, também. Vamos lá, o sinal abriu. Que é o Shopping Guatemi.
é isso, espero que vocês tenham gostado aqui do teste. Dê o seu joinha, deixe seu comentário e não se esqueça de inscrever também no nosso canal, porque em breve teremos muito mais vídeos. Valeu, galera!